Muito boa noite camaradas, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live do Castan Clash. Vamos ver se hoje não temos alguém a faltar, espero bem que não, não é? Porque ontem tivemos o nosso Ambrósio do, do Titã a, a falhar, não é? E deu-nos uma live à custa disso de 30 minutos, a sorte é que eu gostei de ser amassado pelo Ruca, não é? E então dei aqui um bocado de diversão à malta. Uh, hoje, o Dito Cujo apareceu e está a acompanhar-nos aqui na live. Boa noite, Tita! Boas noites, malta. Ontem eu vim por isto, pronto, apareci, tirei live, tempo de live ao castanho. E pronto, hoje, para compensar, vou aparecer cá. Só Vamos... para compensar, não é? Para compensar, como Com se ontem eu... também não fosse. <laughs> só que eu também não podia. Pá, a mim... Ele fez de novo! Ele fez de novo! Parceiro, o mais, mais uma vez! É o teu parceiro, Ele né? é incansável! É. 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 Ele eu vence! Um pote, vence! E vence! Pote, eu também, eu também, um bocadinho a mim foi o que me pareceu é que tu tiveste receio do, dos teus adversários claro. e então não compareceste ao jogo, foi o que foi, não sei. A minha hora antes, eu fiquei já todo nervoso, eu até, até esqueci de ligar o Clash. Vê lá. Eu esqueci de ligar o Clash. Mas agora estamos a cada volta, por isso Vou fazer também joguinhos com a malta, se quiseres também, acredito que lá. Ora bem. Se por cá. Diz-me só quem é que hoje vai estar cá e deixa-me que eu vou dizer que estou on, o pai está on na Twitch. Eu já dei tag no Clash, já dei a coisa no Clash, já pus o link. Ah já? Fantástico. Olá, ah, já está a dissipar a situação. É isso, o espírito. Antes de mais, pelos vistos... Pois é, a Nidia até ligou para, para a PSP e eu caralho, estamos preocupados com o que é que estava a acontecer ah. contigo. É. Eu, eu vou ver, estava ali, estava, estava, estava ali mais a longe, vou ver só tags ali a receber e eu. Caralho, pior que eu não posso jogar. Estava a pensar assim, pior que eu não posso jogar. Opá, podias tentar pegar então um algo para jogar, mas pronto, é o que é: não dá, não dá. Os imprevistos Sim. acontecem e é para isso mesmo que acontece. Sei que é mesmo. Olha oh, o Prezi! Olha que tá o nosso é, querido é, pre... Prezi também hoje veio. Que ontem tá fez. Que preso. A festa não se faz sem. O tá é Prezi, não é? Sem o preso o... Olha-se, exatamente. Aqui é o preso Ontem ele teve medo de jogar contra mim, coitadinho, preferiu que fosse o Ruka a amassar. Não, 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 não. Ele não, não, perdeu não, não, não. o Bessop. Não diga, não diga mentiras, o senhor não diga mentiras. Pá, é foi o que me pareceu, porque... sinceramente. Mas é assim, o senhor não diga mentiras. Uma coisa é verdade: o Ludinho o Castanho e Prezi, o Castanho ganhou 2x1. Um. É isto só o que eu tenho a dizer. É verdade, sim, senhora. Diz-me só. Ele jogou com o Ruca. Deve ter perdido pai 10, 10, 5, 10, 1, quanto mais. Ganhou <laughs> um jogo. Ora bem, quem é que temos então agora? Primeiro, Sim. olha, primeiro temos o destroyer contra Filipe. Exatamente. Filipe. É Exatamente. Já ditei que a toda a gente lá no, lá no Clash para toda a gente a estar tendo que vai a jogar. Daqui Manda a isso serve é para mandar calar o Presi. <laughs> <laughs> Simplesmente. <laughs> é. A é, miniga me cala. Mas... Vai lá que não tem nenhum dedicado para mim, que assim eu posso falar à bela vontade. A mim ninguém me cala. 25 de abril, sempre. Liberdade. Ora ser. bem, temos o Filipe já a dar uh, bano ao quem, canhoneiro, quem quem neste caso. Exatamente. Eu também concordo. Boa noite, Richard. Seja bem-vindo aqui à live do Castanho. Ivan Pyro. Pyro. Exatamente. E vou deixar o Filipe abrir hostilidades aqui nesta casa. Enquanto isso lançamos já a Predict. Sim, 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 sim. sim. Deixa-me deixa já fazer a Predict. Antes? faz faço, faço. Ora bem, Agora... destroyer. Destroyer vezes Filipe. Olha, aproveita, O cabrão é o senhor Proveta. Está bem? Boa noite Olha aproveita Olha já está aproveita. Aqui Hoje a tua filha deixa te vir à live Milagre Sim, agora ela tem que pedir autorização À filha Ah e pois, bem. acho muito bem. bem Acho muito bem que eu, eu sofro do meu mal uh -huh. Por isso Ora bem, vamos ver Então o que é que vai uh, Trazer os jogos Os jogos desta noite O que é que nos vai trazer Será Vitória de quem, não é? Está bem, vão ser jogos bem disputadinhos O pessoal também já está cá, é bom jogador tudo. Não é E como já, qualquer, já temos jogo temos é Já temos jogo Já temos o jogo São bandos pouco Pairo e Canhoneiro Sim, sim, sim. São muito de se ver. Canhoneiro okay. é o que? É... É aquela, torre, coisa... é aquela torre que dispara ah, bolas. Torre. Ok, ok. Torre e torre já sai bombas. um. Uh... Como é que é a galera um se ariete. chama? Um ariete, é... não é? Um ariete, sim, sim. O mini peca atrás. O um e... mini peca não, peca normal. <laughs> o que é que será que ele vai trazer? Ah, bem, acho que por parte de História vai ser um deck de controle, parece-me ser um deck de miner. É, é inclusive um deck que eu estou a jogar de tarde. <laughs> e acho que por parte do Felipe PT vai ser um pack aberto a mim, eu Mas, então, acho que aquilo seria pau. O nome daquela, daquela carta era um pau. Sai já encomenda yeah. para a mesa 25 e. Até só que um ataque forte. atenção que não sei se vai conseguir considerar este ataque primeiro. Procuro... Ai, ai, ai. Que eu foi uma é mesmo na última. Não só que manda um maio elétrico. Que já está a aproveitar a desvantagem de Elixir do Destroyer. vai ser obrigado a gastar o cavaleiro. Muito bem gasto. Olha, que aquela peca teve ali Quase. forte e feio. Se, destru... <laughs> se destruía, uh, se o coisa não tinha até lá tempo, perdia a torre automaticamente. É verdade, o sim muito... senhor. A defesa mesmo mata a gente e vai ser uma habilidade por quarta Filipe. Não? Uma boa encomenda dada pelo três Esta encomenda foi muito bem metida, por acaso foi uma boa cedo. Pronto, é match vida, não foi? Vai ser uma match difícil para o Felipe, mas é um deck muito su suscetível a erros, o do Destroyer. Opá, para mim, mim era pau. Sinceramente, eu acho que pau ficava um nome bastante bonito. Dar. Tem um pau. Um com pau. vasto com pau, foi, amor. E já vai, sair um vasto com pau, já para aqui. ó Qual Ai o que pá! o ó! com um pau! Mas tenho de escutar os nomes é? catas para votar isso. Né? É. É. Sim, já saí uma broca. Ah, bah, eu, eu gosto nome. de inventar os nomes, que assim é que é mais fixe. Assim. Não, ah, claro. eu prefiro não saber os nomes para inventar também. Ah, acho é, é é mais, que dá é mais vontade. Não. Olha, ah, o Supositório o nome... podia ser um nome bonito para aquilo o Supositório. Exatamente. Acho, olha, bem pensado. Vou-lhe começar a chamar de supositório. Olha vem. Não, eu... não Não, não, o, o arete. Ah, o supositório. Yeah. Aquilo vai como uma vontade. Pra... Já viste? Olha, agora é o positor. Olha, a... sai supositório por aí fora, o encomenda atrasa. Ui ui, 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 olha o supositório. Supositório arrebentou a torre. E atenção, que eu sai uma bandida aqui. Isto vai ser torre, vai ser jogo para o Filipe. Uma? Duas! É jogo! Duas. Ui, É uma seta, e, e, e completou. Primeiro jogo para o Felipe. Bom Felipe. Jogo. Uh, um belo uh. para o Felipe. Bela ataque os dois lados, parte do Filipe bem desenhado. Com aquele supositório a ter um papel importantíssimo. Nem a toa tô... que dá choquinhos uh, para o aquele. Já está. Foi verdade, hum, aquele supositório não, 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 não. deu o um dano que era previsível para, para a Vitória. E já vamos para o teu Predict. Vamos embora Olha olha Predict! Flip até joga eu menos, Pedras. Oh Mitras, se tu gostou daqui tens tipo acesso a novos stickers quiseres usá-los, eu creio que. Ontem já usaram. Eu por Ai, acaso usaram? não, Ai, não reparei, mas ontem usaram. Eu não vi. Olha o Nel Chapeiro aí. <laughs> Olha aqui o Nel Chapeiro. Olha o Nel Chapeiro. Olha essa é ele, ó. O Nel Chapeiro oh. que não brinca com a situação. Uma casa e mesmo Ah, oh, Almoço. <laughs> Olha que se eu Eu não acredito. Uh, é, o Mitra mas... já está na exclusão, ok? Quem é que ele vai excluir? Quem será? Quem será? Que vai levar? Ah, mas o o... Uh... Ah, já está, já está aqui, já está aqui de volta. Mas atenção, a Ferir, o, um, o O Prezi gosta de teu supositóriozinho. Um Olha, pronto. Ah, eu parece já, já, já sabem o que é, que é um supositório. Um ah, ao é favor. Olha eu, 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 até já... <laughs> eu até já conheço as variantes. Oh é, queria... eu acho que, eu que já ontem, de... ontem foi ele que te baniu, não sei, mas ah, algo me diz que ah. sim. Bem. Férixinho. Ontem uh, excluíram Não, o... foi outro. Foi outro? Também são só 5 minutos, por isso daqui a 5 minutos podes voltar a falar. Vou dar Isso aí, pois Parte do destroyer. É isso mesmo. É Uma máquina. É exatamente isso. Eu não. 60 segundos. É fraco demais. Quem é que ele vai. Calma. Quem é que ele vai banir mais um? O Vitras está a dar tudo. Mais 5 minutos para ele, para quem? Para o Prezi? Não, para, <laughs> para o Farina. Vou... Então vai em 10 minutos, pronto. Um do Ferreira. É, é, o, é o preço, tu pagaste cast -te cast -te cast -te castelos para Vanille? Não foi ele, foi o Ferreira. E, ah. é tá, e ele só está a dar Eu uh... Não acredito. É fraco demais. Mas é que o que do... é o Mais 5! para 15 minutos! Oh. Sou um moderador mais. Ó oh, Mitras, ele a seguir vai vir vi para o chat. mandar contigo. Já deve estar no Discord. Já deve estar no Discord a soltar os cães. Sim. Ah. E atenção que. Pá, pedidos Bem. são pedidos. Eu não acredito. É fraco demais. O que é? deixaram Em 20 minutos. Coitadinho. Não sejas mauzinho, Ó oh, Mitras. O que é que te. Os teus mil? Mas que é? Foi de banimento? Tu baniste ontem? Nem um me recordo. Seja bem-vindo, Orion Antony! Eu nem sabia que ontem. Foda-se. Eu acho que eu, eu ontem nem cobrei. Ora bem, exclusões temporárias. Foi mil. Não, só tem. Tenho... Eu não acredito. Ui. É fraco demais. É como entra está a banir agora. Foda-se! Lá para o caralho desta merda. Foda-se! Okay. Pois, faz lembrar aquilo da semana passada? Oh, castanho! Porra. <laughs> Foda-se. Nem me digas uma coisa toda. Nem me digas uma coisa dessas. Caraca. Ora bem. Oh. Atenção com o, o comeback. Isso é morta que parte do destroyer. Não sei se foi um bocado cedo demais Mas e bem o ataque dele. E o ataque do outro lado. O ataque do outro lado que acho que não vai ser segurado É atenção que isto é torre para, para o Filipe. É torre para o Filipe. E é jogo. E... Jogo para Felipe Filipe, 2-0. Já? Eu estou aqui a isso só é a aceitar o, os pedidos. Oh, olha quem é está que aqui, o Anthony, o freguês. O olha. Anthony. Vai, vai buscar o ouro. A gente o, não freg outro. o freguês do Titã, o Anthony. Olha aqui ele. Ora bem, 2-0, é isso? Isso mesmo. E com um bom comeback por parte do Felipe que fez um, um único push do lado direito e logo. E ele jogou de A, é, é. eu nem vi uh, Foi um deck muito alterado, de Ariete Provavelmente alguma oh, coisa específica que ele tinha preparado. Vitor, acho que é que deu o follow e tu queres banir uh, quem? O Anthony Foi ele que deu o follow eu, uh, agora. Muito bem. Muito bem, ah. Anthony Isso é Antony, isso mesmo. Nunca eu, é, de queim, eu, eu, bem. é algo que eu dou com, com, oh. com prazer. Oh. Olha o António, eu, eu ganhei-te. Ganhei agora ele vai poder responder, ainda bem. Eu ganhei-te quase um ou dois zero e nem tocaste na torre. E isto, o Marcial X. Não sei, mas isto é, é merecia X. No é, final da live, a sorte é que ele não pode escrever agora. Puseste-lhe 10 minutos, ó Prezi, era só 5. Yeah. Aquele só dá ou <laughs> um 1 minuto ou 10, por isso pus 10. <laughs> é o A vai. <laughs> é muito uh, and... Não, uh, mete 5 e depois daqui a 5 minutinhos Chamamos-o de volta Ora bem, Aqui vamos Será que vai bem. ser o 3-0 para o Filipe ou como é que será? Vou ou ver. será que o Destroyer Vai conseguir dar a reviravolta à situação E... Fazer uma... Que aqui no canal que eu tenho eu vejo, Já vi aqui muitas reviravoltas Ui, já pedem os dois jogos e tudo Que categoria E, já, e temos já temos jogo E já sai o jogo O Vamos Mitras ver. é o verdadeiro ditador O gajo começa a <laughs> A destruir a malta toda E ele ó Com licença é, já, já estás a falar muito Já vais O Mitras deve estar cheio de castelos Deve Uh, o é um. XB esta, XB esta, assim, quase first play. E o Forte Felipe parece não ser um 2.6. Boas mitras, vai ter sei tronco? Ah, parece então, é, é que o Felipe não é um 2.6. Pois é, Predict, já me esqueci. Aqui os meus camaradas estão a, a nanar. Ah, pá, estou bem aqui e, o outros, estou concentrado. Estou sei... concentrado, não consigo olhar para Já os temos fãs. aí Predict. Oh, o Pézio está a inventar. Eu é que estou é a dizer, bem, estou concentrado. No jogo Vamos ver o que é que está a ser Ao bocado ninguém ganhou Porque toda a gente meteu as fichas todas no Felipe <laughs> Mas isso está mal feito, sabes? Eles deviam dar pelo menos alguns pontos À, à pessoa que Que apostou no... no sítio certo Isso é que estaria mal feito Oh Nidia, Boa noite Estás a escada, Nítia. Olha só o gelo por parte do Filipe. E que bem metido. Olha Sim. conectou! E mas o outro a Basta, é muito obrigado parte do Filipe, porque o Filipe agora está com 4 de desvantagem. Olha, olha, o que é que será que. Oh, olha, Nítia, para existe. a próxima levas castigo. É. Esse não é só as acusticotas. Estes atrasos não se admite a ninguém, sinceramente. É, é, eu 17, ali minutos? No... 17 minutos? 17 minutos, Nívia? Isso já merecia castigo. Exatamente, não, Binte? Pois, tinha de ser logo desde o início, antes de tu sequer falares. É logo assim. Isto não. Foi. Se fosse a... se se o pai, mas já estavas lá antes do tempo e tudo. Ah ah, Só por causa é mais... dessa, agora devia de vir aqui para a live cantar. É, é. devia ser. Ora é boas, Mário. Como é que é? É o Mário. É o Mário. Olha que o Filipe está a defender muito bem aquela... Sim, te... uh... uhum. Tesla? não. Uh... E o meu predict parte por Filipe. Muito bem disputado. E mais o bocadinho. Mário... O qual é É o Mário velho. É o Mário, mas é do... Mário, Zael, é do não é? É do Zahel. é do Zahel. É do Zayel. É do, Zael. É do Zael. Ah, certo. mas eu aí as apostas eu não consigo. Eu não consigo te bolar. Eu cemitério. Atenção, só em cemitério. Espera aí. É com o Gil, com certeza. Isso é Gil. Um, um pra... tronco olha. mal dado. Tronco mal dado por parte do, fi, do, do, do Destroyer. E vai ele lá, não? Dá nada, não? A Didier já foi banido. <laughs> ainda agora ah, chegou e a rapariga já foi. 5. Bem, uh, falando em 5, já pode desbanir o. O Anthony. Eu não acredito. É fraco demais. Ih, ah. Jesus! Também é meu abuditador. Vocês estão a dar me yeah. trabalho ao. E dá-me mais para o Filipe. gê Só a situação. Não sei como é que a miúda gosta da cabeça. Sinceramente. Hum. Ora bem. Podes banir o Anthony, se faz favor. Ou... O Ferrir não, não. E o Ferrer ban... uh, também. Não? Não, porque ainda... ele Foi vários <laughs> Com... Com o. Como interrompeu. Ok, 3-0 é é para o Felipe. Parabéns, Filipe. E passou para a próxima fase, que vai enfrentar agora o vencedor Pronto. deste próximo Antônio jogo. O Antony já está desbanido. Parabéns, Filipe. Uh, bom jogo, Destroyer. Extra... O Felipe é qual Felipe? É o da Caverna. Não, o Felipe é o dos ST. Ah. Ai, Castanhas, que mal o mau nome do Destroyer. Coitado foi? do Castanho. Ah, Eu só conheço jogadores da caverna, por isso pergunto ah, da olha, olha, <laughs> como, olha como é que o, o, o Coisa é tão. É tão um, o Mitra, agora, é, é meu mauzinho que ele pega e diz: Ah, não as mensagens da malta, claro, e elas são eliminadas ao momento que tu obrigas a banir. <laughs> é normal que não vejas ninguém a falar. Não, não dá. Quando tu. Um, quando tu dás o ban temporário, ele automaticamente elimina as mensagens todas enviadas no chat. As mensagens yeah, de malta Isso acontece. Por isso, aquela malta que tu bannes, tu já não consegues. Eu sei, mas eu sei disso. Ah, é? Pensei que eu não sabia. <laughs> quem é que vem a seguir? Conta-me lá. E na seguida temos. Uh, acho que faltam, que é o JC contra o Mix. Uh, quem? JC e João Carvalho. Com... JC vezes Mix, não é? E o JC vai perder. ler. Quem é, este? Asterix? é esta? Asterix. Já só tem 15 minutos. Asterix deve ser o Asterix uh, do Oriente. Asterix. Ixi, quem é o Asterix? Quem é que é este? Não pois sei. não sei. Opá. Uh, eu não consigo banir, claro. eu sou um é. membro. É a recusar. É recusar, porque eu não sei quem é. E, e acho que estão aqui os mesmos todos. Filipe, Destroyer. Sim, está tudo online, sim, está tudo online. Está ah, pois eu estou a puxar para baixo, mas não vale a pena. Estão aqui os dois. Ora bem, eu acho que já paguei a predicto, não já, tinha Exatamente. E agora vamos para a próxima. Eu pus 20 no destroyer. Acredito que ele ia ganhar bah, e ganhar um troço de pontos outros, mas não. O, Acho... o Pérez ia fazer a tática de tentar sacar os outros. Exatamente. Bah, não, era... <laughs> não era impossível, mas já temos aí Predict. Vou fazer aqui uma Predictzinha. Ora bem, quem é que está banido mais? É a Nidia. Já podes banir a Nidia. E fica Sim. a faltar só o. O Ferry vai cumprir os 10 minutos. O Ferry, não é? Sim. A Nidia já a pode desbloquear, coitadinha, é, aquela mal tinha chegado, foi levou logo, logo, foi o castigo, pá, acho bem, acho bem. Faz-me dar muito trabalho, Mitras, estás, estás. Um, olha, o JC já deu a bando de recrutas, e o que é que será que Migas vai banir? Eres. Banir para, para, para. Arqueiras. Arqueiras? Uh, cinco, cinco minutos cada. 5 cada, aí Ele aqui o antes. aqui 10 minutos acaba por uh, Por ser muito tempo. E o antes já está aqui de volta. Sim, tens que co, co, uh, resgatar e depois mete, escreves o nome que queres. Todos, menos aqueles que são administradores Barra, uh, tita, é tita, tita. tita e, e Prédio. Nem é o Castanho, obviamente. Boa, João tá abrindo... Como é que é? Teve tá stream, então temos streaming. Ora bem, deixem me ver. Vamos então dar uh, preferência ao Mix para pedir. E Mix é. vai ficar à minha esquerda e à vossa também. Uhum. Exatamente. E a nossa ver. esquerda. Sabes qual é a nossa Sim. esquerda? Com muito a comunismo. <laughs> A olha, eu tenho, é mesma, então, eu tenho uma, uma taga igual àquelas. E já temos jogo. Eu tenho uma taga igual àquelas. Oh, olha, eles já, ele já usou o Kim Alberto. É verdade. É incrível. É incrível. O castanho não sabia quem era o Sei Seja... Não, o castanho não sabia quem era o Jaquim Alberto. Não sabia. Não, não. Eu não acho... Olha, e The Best, neste aqui está a começar agora mesmo e o outro o Felipe deu 3-0. O Felipe PT ganhou 3-0 ao Destroyer. E por parte do Mix, vamos ter aqui. Olha, Provavelmente, para o Zuka se quer já estava a falar, não sei o que é que ele quer, deve querer espelhos. Quer espelhos, Anthony. Antony, concordo pior. plenamente contigo. É o noob que lhe ganhou só. só... <laughs> Sem espinhas, sem dificuldade. Olha, estás a ver, o... tu não sei se reparaste, mas o Probeta meteu as fichas todas em ti e perdeu as fichas todas que tinha. Sim, é legal. É Pelos bichos, esse é o Alberto, eu não o conhecia. É o Alberto, sim, senhor. É o é Alberto de incrível. É incrível. Eu gostei do que ele diz. Destroyer Dinheiro. Olha, olha aquele gigante a ser puxado pelo pescador que bem. Só ganha ataque. Vendido. E o ataque vai ser, vai ser o ataque por Ui. parte, parte do, do, do Mix que não tem a deixar. O JC. O Deco para o é torre. É torre e... para é o Mix. Isto. E com aquela bruxa manha dá bastante. E atenção que ainda não segurou tudo, porque isto pode ser três cronos, quase. Exatamente, teve Aquela bola de fogo foi bastante crucial para não levar as três torrinhas. Boa. Já íamos arrancar com três torres e já temos push por parte do bigs com o gigante a bombar. Gigante de Goblins, não é? Segundo sim, o respectivo nome. E atenção que o J, o mix está numa tremenda vantagem porque ele abriu é uma torre, está com as duas intactas e ainda tem um push. Sim, senhor. O JCB está a de se quer ganhar, dá uma reviravolta. Eu não, não e ela, ela já teve silenciada 5 minutinhos, que foi o caso do castigo. Chegou tarde, levou 5 minutinhos de, de bando por parte do o, Mitras. O Felipe deu 3-0 ao Destroyer. Ui, o Mitras já foi embora? Oh, já? oi E e hoje está. Dado... Aconcilho ah, tá. da tag. Aconcilho da tag, acho eu, por isso acho que sim. E quantas pessoas é que temos em live? 6. Nós em live temos 16. 16 tozinhas. A torre vai acabar. Mas ui, ui, já Um igual. Já temos um igual. Vá embora, equipa. O, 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 o JC deu um, um comeback. E sai de como? Mais um. Ui, que isto vai Sim, ser mais duro. Um. Mola e de atenção. fogo a sair. Claro. Bem fechado. Atenção a pescador ataque. a dar na torre do rei. Bem, isto de um momento para o outro foi comeback de JC. Sim, sim. Completo. Olha o Dark! Como é que é, lindo. Olha, oh, pronto. Tinha que vir. Já vamos chegar lá. lá não. Um... Olha, já Eu... pode desbanir o Ferreiro que já passou o tempo. É, vamos já... Fazer... Olha, olha o Lince. Às vezes neiras, já não posso mentir. É me <laughs> isso mesmo. <Sim>. Olha, <laughs> oh, já vai. Eu, já que o Lince está a falar ali muito, é já Darkar Lince. 10 minutos, podes pôr, parece. Eu não <laughs> acredito. acredito. Muito ele bom. não fala, ele já... chega e não fala. Sim, sim. ele também só diz a é merda. Por isso, mais alto é volta calado. Adeus, Jesus. adeus, Darca. Agora, Juan, tens que escolher a pessoa que tu uh, queres banir. Não, eu... yeah. ele, já, baniu. Ah, ele não já, tá. já resgatou. Agora tem que dizer a pessoa que é. É dar para si mesmo. Então fica os 10 minutos completos. <laughs> 10, 10 minutos. minutos. Ainda dá... é acrescentado os 10 minutos. Sim, mas assim, Lindo. 10 minutos é pouco. Mas pronto, 10 minutos. Tá bom. Vocês andam não me a foder os números da live que o malta começa a abasar. Eu vou ter que tirar da merda. Senão, um gajo, <laughs> foda-se, que amigo fica sem malta para estar na live. <laughs> mete-se a 10 mil, mete-se a 10 mil, que assim o pessoal obriga. Foda-se. <laughs> Eu estou é fodido. Pessoal. Olha, ela olha é aquela torre por Muito parte é. do JC. Aí que bem defendido. 26 segundos é o tempo que resta para o Mix tentar dar a volta a esta situação. Atenção, Ou... que eu. Atenção para estas torre... cores. Atenção para estas cores que vem é do lançador. Será? Eu acho que não, bem defendido. Olha. por parte do. do coisa, sai uma atenção, fúria! Atenção, atenção, atenção que o golem gigante podes. Não, não vai chegar à torre e isto vai, vai ser. Não vai chegar, match para... vai ser match Sim. para o. o jogo JTC. que vão carver. JC leva assim o primeiro jogo por. time. time Atenção alto, que aquele, aquele pescador, assim é, por. Uh, defesa de torres, e atenção que aquela torre, aquele pescador de JC, parecendo que não salvou, porque ele puxou. O Goblin gigante para a Torre do Meio que está com mais vida. Exatamente. Isso, Isso agora já está... Já desbloqueaste metros. o Ferreira, oh jovem? Uh, o Ferreira já deve ter passado os 10 minutos. É? É, sempre. Uh, é. Sempre, mas eu é. vou ver. Mete-se a de castanho. É vou pagar, que eu já tinha posto. É, exatamente. Pagar Foi a pagar o, o, o JC. E já está a ser é a primeira. Ai, o chat está menos tóxico. que uh, é que eu postei? Agora. Já está a ser mandado agora... aqui. Ah, postou alguém. O Feri nem sequer está a ver a live. Ah, normal. Deve ter ficado aziado. Vazou. <laughs> ontem foi logo. É verdade, sim. O link é verdade. Isso fala... isso és muito ontem, és a, és a seguir. <laughs> ah pá, banem isto de uma forma de brincadeira. É, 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 só é, um ca... é só um é bocado uma brincadeira praxe. É, é meio que é fazer uma praxe só pessoal Como um não que tem pontos. Pontos. <laughs> é assim, é que gastar os pontos assim Malas em no chat é logo Se for, um, se for o links, por exemplo é logo só, só a praxe depois é deixar lá em paz um bocado Porque senão Senão vai embora, está uns fodidos e, a e live. É, é menos um na, A dar-me números na, na live Eu preciso dos números para chegar aos objetivos, senão estou fodido. Não, mas possivelmente vou, vou tirar isso e substituir isso por outra coisa qualquer, senão. Antes não existe para ir aos 5 anos. Não sei. Se falarem muito, eu ponho só o chá apenas para ir com os expressivos e calam-se todos. Não, eu preciso que eles falem, que é para, para os não novos. Dizer. Senão estou fodido. Uh, o Orion eu conhecia, eles têm equipas de várias coisas, é, sim, tem, sim, tem. Sim. é uma coisa multi. Yeah. É como a aliança Lusa está a ficar, já temos Brawl Stars, ou seguir vamos para FIFA, <laughs> CS e por aí vai. Quando ah, é por dia, ela, sim. E vai à torre, bem à torre. Vai sim, senhor. Olha, vai se ficar no Soro. Já está a ser com Splasher sem teste ou seja não concordo com esta troca, esta troca. vai ficar a soro e vai levar uma significativa quantidade de anos. para já Mas... é verdade a de best para já só, só temos mesmo Brawl Stars e está está a bombar que estamos quase no top 200 já não falta muito só não é só para eu... ser cemitério vai ser cemitério Isso já sei Pô, já sabias que é que ele ia jogar Jesus Ai, eu... Mas já está a abrir o computador. O é é, é, é um expert nisto. É, sou o jogador da Graveyard. É, oh, sabias que o, o castellogo não sabe quem é? O Mohamed White? Ai, que tives... Passo o castanho, não sei quem que é a Java. Malha, uh, aproveita. O jogo, cemitério. Da... O jogo é, da malha olha, olha o jogo da malha. Jogaço! Ah porra, isso jogo da malha <laughs> meus creio vai ser o próximo da aliança lousa contra os velhos Vais Só do Bruinza oh. eu ando com tá. os da oh, aliança lousa, eu era campeão aqui da, da minha terra Com, com os ah. velhos, perdem ao castanho Olha Fazer tu tens... Coça. Ah sim, a jogar à malha, ai não É, assim... vai ser outro push, vai ser outro push parte do JC de cemitério, o JC não, não caça mais cemitérios Ui, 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 Mas olha que o João Carvalho está com aquela torre a pedir acho, socorro. Já é, acho que já colaram o Mix. Vai ser Mix para o Mix, vai no é um é, tornado e o Tronco. É um o é um tronco. tronco, o Tronco, e está resolvendo o problema. E está feito. Mix é Que grande jogo. Que grande jogo ao Ant. Contra, contra o Ant, ah, isso nem é grande. De jogador de cemitério Eu ganhei, ganhei de ele 10G de cemitério E ele nem, nem respirou E está a dizer que sou mau ah, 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 ah. Olha que alguém acabou de ficar sem Ui, eu não fiz predict Ui, esperei Ai, que... Ai, mano. Não ando fez dormir, predict para já... Para Eu já dormi Queres os as predicts? Já fiz, já fiz Não, apá, distraí-me Eu estava na ideia que Ai que é foda ah. Agora fizeste, é? Yeah. Agora fiz, já, yeah, já. Yeah. Tenho a ideia, que eu estava a olhar para aquilo, tá eu o Itália e o A Predicto, ok. Um igual assim, temos o um jogo com o JC e o Mix. O que é que será que vem aí? Será o 2-1 para quem? Quem será que vai sacar o 2-1 primeiro? E até será o 2-1 e... a devido certeza. Temos, temos bastantes pontos aqui em jogo, malta. Temos 6... 5 mil pontos em jogo. Temos, dois, pode ser 2-1, dois, 2-2 um, dois, dois, e a derradeira oh, grande final. Grande final, exatamente. Ah, ah, o próximo jogo de torneio vai ser o jogo, vai ser contra o Anton. Que não sei quando é que calha. Tenho, depois tenho de avisar se não conseguir. E também falar com o Bahá e assim por outra vez. Opá, esqueci mesmo de avisar. Filma-me em cima. Agora, agora, por falar em modalidades da Aliança Lusa. Eu tenho uma ideia há uns anos. que eu Não é levar no cu, isso. não bem não, não, não é isso, não tem não nada a ver com, com esses ah, Não tem nada a ver com é isso. Já estou a tentar pôr. Não tem jogos estranhos. <laughs> mas eu, adu... eu adorava que houvesse os, os, os Jogos Olímpicos, oh. mas era tipo os Jogos Olímpicos bêbados. Oh. As pessoas tinham que estar bêbadas para participar. Pois, pois, o barra ganhava. Depois vai ganhar, depois tá esse que O barra está sempre. E, e essa e malta temos... do, das praças era, era. Não, não era a beber, filho. As pessoas tinham que fazer os mesmas modalidades que fazem nos Jogos Olímpicos, mas bêbadas. Ah, Coitado. ok, ok. Coi. Pronto. Coi. Coitado do lá, não ia safar A Avançar o darlo Lançava o darlo tipo 2 metros só. Ou então oh, lançava para trás. Olha, trás, olha, trás. Às vezes, olha, que as, olha que às vezes há uns, há uns bêbados que até são tão melhores do que sobres E atenção com o, o oriente o, o o mateu. Quanta, quanta gente oh, nasceu porque alguém estava bêbado e assaltou no buraco, certo? Oh, Isso é contra mim. Oh, jogo, jogo de bilhar. <laughs> bilhar de bolso. Bilhar de bolso do bêbado. Isso, dos melhores jogos que podem existir. Sim, sim. E, só eu, e sim, o, o Proveta ganhava não, só não, o proveta... Para quem bebe mais, o Proveta ganha. Não, o Proveita sobre o Aveta bebe, consegue, consegue, é espetacular. Consegue é, jogar jovem. melhor do que ele Sobre. É, eu acho que é, sim, também sim. Sim, eu, acho, eu ponho sim, sim. muitas esperanças no Proveita para, para isso. Sem Tenho dúvida. Eu nem com que essa que base. Aqui? Olha um RG de Porto Carvalho! E peca. Uma e peca peca. Ui, assim, à é bruta. Mas foi atenção complicado. que o JC tem um pescador que pode ir Eu, eu Sinceramente, eu não sei se aquele pescador ali foi valor porque ele ah, se calhava, ter... de puxar a peca, A peca ia ficar mais perto da torre, uma das torres, não é? Ou provavelmente não sei, não sei como é que estava o cycle, mas atenção de oh, outra vi... vez e dá um Já hip. é a segunda vez que o supositório bate. Sepositório está-lhe a dar à bruta, o gajo não está para perdoar. Ah, nós, nós começamos a chamar de e ele começa a, subir só a acertar tudo. Fica lubrificado aqui, uh! Glicerina a bombar. Ah, cuidado. É desse é? lado que o bandido vai levar a tour. Ui, bandido já leva a torre. Cuidado, JCA. Olha o panda Isto de cangrefo. É uma situação complicada. Isto em princípio pode ser turbo, Não acho devia que ser Vai ao ser ao contrário. Era o RGA à frente e o panda de canto que for atrás? Ah, porque aquilo é para tancar, seja uma na habilidade, depois. E ele coisa, Ele é esperto, olha, já tem aqui umas táticas, já está ali. O pescador vai puxar aquela peque. Ui, Jesus! Ai, então vai puxar a primeira. Exato. Esta é só vai ter... Ai, ah, é mal jogado parte do trata Foi apanhado, já vai perder partida. E é 100%. Um, é normal que. Oh, mais que Olha, entender. mais um supositóriozinho, será que vai bater? E nada, não. nada, nada. Olha o Dark Lins. E a sorte do JC. Olha, mesmo assim. O... Ainda conseguiu <laughs> levar assim o segundo, Merlin. Deixa-me lembrar. O Mix está do lado esquerdo ou do lado direito? Não me lembro. O Mix está do lado, lado esquerdo. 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 Tens... Tu disseste que o Mix estava à nossa esquerda. Exatamente. E começou a tocar o wind da União Não, tu deste 5 oh, e o Tita deu outros 5. Por isso faz 10. Claro. Ah bem, castanho, não esqueces da predict Pagar, neste caso. É. Pagar isso, e tá. iniciar. Mix ganhou e caraças. Isto é que é vontade. É, se, não, andar. se não fica muito tempo, ao e o pessoal depois começa a bazar da live, e isso também não, não, é, não é valor. Pois é, pois é Sem é. malta na live é chato. Eu gosto de falar com a malta. Quem é o, quem é o ouro do, do António? Não acredito. Ui! É fraco já. É o que? O ouro dele. O então, ah, é ouro? é antónio brasileiro. O, é é o do Anthony é, é o Prezi. Olha o Bausa. Ui, olha o IPO ali à bruta contra o Mas João Carvalho. Que foi de lava? João Carvalho a garantir, a tentar garantir com Lava, que é a especialidade. E atenção que vamos ter aqui uma coisinha nova. Ui, sai aqui uma subscrição por parte do Tita. Oi. Tu estás umas mãos largas, a quem é que tu deste? é, é ele próprio. <laughs> ah, grande! É a mim mesmo. Sim, senhor. É Ui, lava com uh, balão. Ele ah, está é. a dar tudo. João Carvalho está a dizer que quer dar o 2 a 2. Espere aí. Eu não percebi. Odbeste, oh, tu resgataste, mas não escreves quem é que querias banir. E atenção que saiu um IPO, isto vai ser Tower Trade, em princípio. Vai ser aqui uma Tower Trade, por parte do JPC. Porquê que, é que aqueles gajos estão tower roxos? Ui. São, é é a evolução deles. É a Eles estão deles cheios é. de vontade. Esse, estes são os barbas com o lubrificante. <laughs> <que você> <risos> <dizer>. <risos> o Yonid, olha, isto o isto, lins era o boca o barulho, sinceramente. Eu armava já o cão. Dizia já que a Timiela não bala as pontas dos colheres de um gato é Aí começava logo a insultá-lo Era logo ah, Fizeste a predicto, Castanho? Da outra predict Fiz, não fiz Eu não acredito Ah, já fizeste, fizeste Sim, sim, sim sim, é, sim, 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 demais Você Sabia que apostou em já no JC? Que isto pode... Pode eu roubar 20. Eu postei 20 Eu 20 no JC yeah. <laughs> Eu acho que vais roubar isto tudo Porque o JC está com vantagem Avi Aviso já que podem dar 5 uh, minutinhos ao Lince Que a Nidia resgatou <laughs> aí que estão a acontecer coisas aqui também. Para o eu ponho, eu ponho cá, ponho cá. Olha aqui assim. Dark Ui, a não estou bem da aqui, mas, que são 30 putas, Cabeça de ah, da laranca, é que a, como... a, -te. e três a um. Assim termina. Três um. Não? Ah, não foi? Não, não, 2 2. Foda-se, eu parecia-me ter visto o. Tá, aí, vou sair, vou que eu tenho uma consulta agora às 5 que É, vocês dois que estão aí, por isso tem sem é. pressa. Eu já estava a ver que já ia acabar a minha live. Mais um sub, olha o grande pressa e aí, meu leque. É, lindo. caralho. Já Isto foi o JC, não foi? Por isso dá-lhe. Esta malta hoje está posso... aqui umas mãozinhas lá. Ui! Já... Eu... Ai, Petreino eu... iniciada? Eu... O que é isto? Eu, Alberto. Que esta e merda! Que Isso é o que acontece quando várias pessoas subscrevem, ok? Quero... Ei Jesus! <laughs> estou a ficar importante! Ai, Patreinos <laughs> e o caralho! Vamos que maltinha, carrega aí! Metam aí nas subscrições do canal do Castro! Eu por acaso, por acaso subiu o meu salário hoje? Foda-se, olha. Caramba. Por acaso. Cá cá eu, só eu que não pago nada, Não recebo nada. <laughs> Seja bem-vindo. Temos um o último jogo. Jonathan Luck. Como é que eu dou o banho? Que eu já me, já me esqueci como é que era, pá. No, era a quem? Era o Lins? É? aí, tá, vou sair, vou, vou, vou abandonar que eu, eu tenho uma consulta agora. Sei, lá porque eu recebi hoje não quer dizer que eu fiquei rico, atenção. Não sei como é que, é que isto se faz. Já está, tá, já está, já está. Mas tá. para semana já não tem mais o quê, Ai o que, pá? Ai o que, ó? vais com um pau, Bora, bora, bora. olha é. aquele corredor ali é. puxado é. para a torre principal que vem de defendido tá por parte do Migo. Ai, Jesus. E de já deixou aquela torre com principal ali com bastante ar. Sim, por parte do Migo, é só a espécie de deck que, que jogou há pouco. Que é aquele com tornado, fireball, tronco. Fireball, pois, eu já não me lembro, tronco. É e isso tudo. É verdade, e sim tu, senhora. é um corredor, do JC é um É um deck levezinho, não é? Parte do princípio, it por isso tem possibilidade de tentar dar o comeback. Já parece que eu a tinha adivinhado um bocado. E uh, é só que este falhada, por parte do JC. Pá, agora é descobrir conseguiu... também já agora como é que isto funciona a cena dos bans, pá. Tu normalmente no chat não te aparece um sinal de proibido, um, um relógio e um caixa de lixo. No chat? Sim. Não como assim? sei, o que é que queres saber? Uh, Conta-me lá. Pai, como é que se estava a só sempre por curiosidade? Subscreve, ofereça os bits para chegar ao próximo do... nível. Por exemplo, vou carregar no nome do barra. Não, não, ah, não, não parece... deu-se. Bá, não, bá, por favor, o bar, não dá. O não, ah. não dá. Vou carregar no brasileiro. Estou farto de ouvir o brasileiro. Pronto. Ah, está aqui um botão bloquear, já estou a ver, já estou a ver. Mas não bar... é no bloquear, é no do meio. É, é no do meio. Já estou a ver, já estou a ver. Ui, e eu, eu se tiver mais uma subscrição daqui a um minuto, desbloqueio o ícones. Olha o que se. É, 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 já olha, é É, assim. Ó, barra, dá aí um. Daí, Trabalha se... barra. É, porque aparece, subscreve ou ofereça os habitos para chegar ao próximo nível. 62 Atenção já a o... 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 o Mix da é um volta entretanto, malta. Dás o cu. Atenção botei à torre. Uma bala tesla colocar a parte uma... de Olha e... o corredor. Ui, que bem metida aquela Tesla. Atenção que o Mix é volta. JC está a saber Grego. Grego Grego? Um minuto aí à bruta. a bruta que é que Vai ser um combo de corredor, vai ser um terremoto de certeza? A Pyro que vai à torre Exatamente Ui enaprecimento é... Pirou e, abalça E vai dar na torre Ai ai Ui, que isto ui que aquela pirotecnica deu dano como gente maluca e até atenção, que o torre ficou mil e pouco. Aquela torre já equilibrou a partida um bocadinho. Vai mandar outra Pyro na ponte que se prepara o Mix ou já sai a Pyro. Vai ser bem simples, E isto vai dar dois hits a Pyro. E atenção que deu a volta outra vez, já está JC. Atenção Vai ser isto... até a última. O Mix não está a sair a lidar com aquelas pairas na ponte. a ah, cerveja do Vai ter, ser... vai ter um troco. Então, ui, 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 ui. É a pensar que posso meter em Evo. Ah, não, não é não. É o seguinte. Seja, houve um equívoco. Mas atenção que foi na ponte. É, exatamente. Foi um terremoto de parte JC, sem uma Tesla. E atenção que o JC agora tem a vantagem. É só mandar um corredor com a Pyro! Eu não acredito. E já sem eles. É, sai é, a Pyro, gente. exatamente. Ronaldes de espera que não adiantou assim de muito. E sai o terremoto. Isto vai ser vitória para o JC, o corredor vai chegar. Ai. Não vai chegar, ainda não chegou. Mas já. Ah, mesmo taco-taco! Mas já vai ter quem? Porque agora sair com o terremoto e já está. É, é provável assim. que saia um terremoto e que ele consiga. Tá JC dá o sim. comeback, Deus me livre! Quem diria que isto ia ser a, a, a bruta? É exatamente, e está feito. JC leva assim a vitória! <laughs> Tomás mais uh, estado? É tu o mais estado? O Ian não dei a predict outra vez? Esta é esta. Já foi confirmada. Ah, já foi confirmada. Ah, Foda-se. O Pred já confirmou. Caralho, até me a achar. Não. não fui eu que confirmei. Foi alguém. Que foi o Barra, provavelmente. O próximo sou eu, Mas, bem, ver Isto, caso, não aconteça com outra vez. Neste caso, <laughs> parabéns, JC. E... Bom jogo ao mix. É, exatamente. Ah, só só que não me consegues dar ban não, antes ah, Pois é, aqui tem poder. Olha, quem... vai para a new Nem deixou uh... <laughs> <Nem deixam risos> o pobre <laughs> coitado arrancar. <laughs> Direito de quê? De banir quem? Quem é o que Lince ele queria? Não, o Barra é o queria banir quem? É o Lince, já foi. <laughs> era o Lince? Tu podes banir ou... diretamente ao ou Barra. Pagas, eu já fez isso, eu já fez isso. Próximo. Mas... Vou mim, te... só banir por um minutinho. Te... Não tinha percebido. Ouviu dizer que havia jogo entre o Castanho e o Titã? Ah, não era contra ti? Eu tinha ideia que era contra não, ti desta vez. É sempre contra mim agora, quer dizer. É agora o eu é vez do Prezi. Ontem fui amassado pelo. pelo Ruka, agora tem que bater em alguém, não é? Foda-se, já estou forte a é, é. perder. Ah, oh, não, sim, vai ser a e, e vão ser predict, sim, exatamente, vão ser predict. Não se preocupe, santo. Eu tô mesmo se jogar. Predictos. Eu se jogar. é contra o Titã. Eu ok. É o Titãs. Então. Vai jogar contra o Titã, já é isso? Sim, senhor. aí eu sei que é. Um combate como deve ser. E que tem hipótese perder aí. Eu agora já só tenho para criar um novo. Eu queria a coisa se quiseres. Espera aí, Titã versus Prezi. tu? Iniciar Predict. Pronto, então. E siga, siga, malta, volta que vira. Ora bem, deixe-me só ver aqui uma coisa que eu já me esqueci Como é que eram as cartas é... daquele deck Que eu queria já contra o Prezi, que eu gostava Só que eu já me esqueci das cartas, foi o Castanho que tinha que mandar aquela bem coisa. Bem-vindo, ao Chapo! O mandar uh... com... Já visto. não sei dele, de eu também alterei Tem só... Eu já sei o que, que eu vou usar Aposta em tudo em mim, aposta Metam aposto as fichas todas no Prezi. no Prezi, que o Présio vai ganhar Sim, sim, sim Confia em tudo no Prezi, é assim mesmo malta Invistam aí pesado Invistam aí pesado Prezi está pronto para ser uh, vilado, uh, Ganhar, ganhar, desculpem lá Isto já era jogo para mim que Já estou aqui há meia hora El Chapo, Acho... olha, ah. eu não sou a melhor pessoa Mas aí tens aqui no chat Aqui na malta Que são todos pro players De, de Clash Royale Ui, alguém, alguém que dê aí que dê aí um, um deckzinho para, para o El chap que ele está é, é só mandar preferência, meu caro, e do teu deck e, e já temos jogo. Já temos e, jogo. O que é que será que estas equipas vai... vão-nos presentear? Não é? eu, que... eu pus um deck aqui à toa, vai mandar beijinhos à tua tia. Pá. <laughs> E já sou, mandaram um. beijinhos. Eu. Já mandaram... mandaram uh, usaram um Golem quando estava quando banido. Quem é que se atreveu a banir o Golem, antes de mais? Ah, foda-se. Quem foi? Quem é que deu meu paus no pé Man, Algum crente, sinceramente. Deve ter sido algum crente. Mas... É alguém que sabe perfeitamente que eu sou um jogador esplêndido. É alguém que sabe que eu... Ui! Olha o já, merda. Olha o présio que nem água vai ver, Queres ver? Olha, olha! É, era dois balões, já agora era dois balões a irem à torre! Já agora não, não queria mais nada! <laughs> Realmente, tu também que deixa um, oh, um pouco? Oh malta, ajudem aí o LSH uh, se va uhum. agora aí que ele. Sim, sim. É só dizer é que... uma preferência deck. É que eu, eu não sou a melhor pessoa para ajudar, nem de longe, nem de perto. Olha, eu também não. Eu então só que isto é a torre para o Prezi e vai ser a torre para a Prezi. Ui, Mas, o Prezi. O Prezi vai levar a torre já sim. Claro que vai, então é o Prezi. É o Prezi. Calma, Com Como assim o gajo vai te levar a primeira torre? Calma, isto está tudo como se isolou, tudo sob controle. Ah, tá. Só oh. sou para ti, para mim não está de solteira. Ui, balão colinhador. Mini peca para ceder. Olha aquela não fúria a dar dano. Gosto. E com o e a bombara Jesus, meus lindos. Esperem para ver a o melhor bem, parte do jogo. E malha o diz o outro. O Prezi já está a tremer dos dentes. Que eu estou a sentir. Yeah. Oh, olha, é? olha o jogador de cemitério na ponta, olha o jogador de cemitério na ponta. Oh. Eu, o que eu estou mais a tremer. Olha, olha eu aqui a tremer. Vamos lá ver o que é que sai daqui. Este deck, eu, eu fui buscar este deck, nem sei. Olha, não é tem nada para jogar. Olha, olha, olha o puxo por parte do Tita! Não tenho nada para jogar. Dois é balões! É quatro! É, pronto. Quatro balões! Deus Believer, me meus lindos! Eu não, eu não. <laughs> e, e não, Pronto. E deu-lhe três torres <laughs> assim! Isto nem devia ser considerado jogo porque o, o, o Titã fez batota, claramente. Qual é que foi a batota? Deixa lá. Deixa lá vai a tua defesa. Vai-me usar balão. Com um espelho e clona, estamos aonde, filhos? Ah, <laughs> foi, olha, alguém perdeu não sei quantos pontos, mas a verdade é que eu levou uma bustei. limpeza. Que é que eu apostei no Titan, por isso que alguém vai <laughs> dá Ele apostou só no... <laughs> ao contrário. Mano, Atenção, o gajo foi inteligente e ele viu que não ia ter a hipótese. Vou usar este que eu nunca usei, deve ser engraçado. Esperei. Eu vou usar este aqui. Estou aqui é programado X, já podes... para apostaram ali, porque... em mim. Agora ninguém aposta. Ah, claro. Que eu eu não sei que... para quê, é para perder isto, é para perder pontos. <laughs> e eles têm que, têm que dar aos povos, não é? Também têm que ajudar os pobres Vai na volta e tu sacas assim uma pisada qualquer e ganhas ao titã. Olha não, senão. Olha isso. Andei aqui o famoso é que preparado. Eu estou no titã outra vez, é só o que eu tenho a dizer. Eu já sei que o moleque preparadíssimo. O que é que será comi... que o, o coisa que vai trazer? <laughs> e já vai ver que isto vai ser potente. Ui. Promessas. Ser... É potente tudo bem que vem aí. Só para aqui o... O que eu é caia-se atrás. E, e é já peço. vai ser o que o Castanho mais gosta. Golemsinha aí, a bruta. Golemsinha. Oh. Isso é batata. todos Estou... <laughs> a. Será Porque que... É que... Ele vai bater torre que é isto digam lá que o golem não é bonito o golem é bem bonito foda-se olha aqueles all breakers e aquele miner a como nada se passasse titã ignorou por completo ui eu também já joguei assim com lenhadora e sai tudo ao molho ui isto é batota que está aqui é melhor castanha está, aí, o melhor é, da é da que da é isto, <laughs> ó. Ieee Jesus! Já saiu. mano! Olha a torre, olha a torre! Que é isto! Quanto isto tempo é que ser. isto durou? Isto é Quanto... As pessoas <laughs> estão a ser secanadas! Não estou a Espera aí, isto nem um minuto durou ou foi só a impressão amiga malta? As pessoas estão a ser secanadas. É o que eu tenho a dizer. Dois assim, Deus me livre. E eu, que... eu avisei-te que era melhor ter sido eu a bater em ti, não é? Era menos <laughs> vergonhoso. A cena é que... Não é? Era menos é, vergonhoso. Olha que está aí A cena é que a é o meu trunfo principal do deck. Olha bem -me o meu deck. O meu deck inteiro. Espera aí. Não era o teu trunfo. Ui! Os três mosqueteiras Ah, bruto. assim Aquela merda deve ser um deck de quê? De cinco? assim ah, sei. Não é até, 4.1, que... até, até rapidinho. <laughs> até rapidinho. É uma rapidinha? É. Oh, já, já. já oh, pô, Prezi, não me leva os pés de lado. Presio! Oh, que... Já oh. te avisei que esses bícios! É, esses, esses vícios tens de controlar, tens de ter mais calmo. Tens de ter calmo, não podes dar assim à toa ou à malta, não é? Oh, já aqui ah, peraí, Espera aí agora agora vais ver. vais ver o que, que é que é Aspecto em gostado do deck, aspecto em gostado do deck, Alinço. porque isso é que foi dito para ti, especialmente feito para ti. Já, já não tem aqui que... o próximo não deck preparado. Que faltava qualquer coisa, Não me lembrar é o quê? é nem estou pe... nem a pensar muito no deck, é logo esta hum. coisa e já está. Eu nem penso no deck, o que é que falta? O que é que falta, diz ele? Ele a pensar <laughs> para ele. ora bem. Como é que eu vou perder a torre, a três torres em menos de um <laughs> minuto? Deixa-me cá ver! É como não, é que ele puxa, é. que vai ser difícil. Estou a pensar: é como é que eu vou ganhar? Não <laughs> é faças rir, não ah, faças É está aqui ó, qualquer coisa mais. Por favor. É coisa a mais. Olha, tens de começar a ser mais humilde. Parece que isto assim não dá. O pessoal até fica triste música daí é aí é que e ah, falta o que falta o quê de rico ah, e ali já foi fomos mais uma vez vou como nós gostávamos ah, agora isso é só para situar um bocadinho aqui a coisa agora Ui, vejam um bem vejam bem este é, jogaço é, que eu vou fazer é, meus é, caros 14 partidas, 14 partidas, 14 jogadores, a ver o Prezi, é coisa lado, Vai ser só Ui. construções. Vai lá. Ah, ter... Isso foi o, foi o que o Ruconde me fez, o porco. Mas perdeu. <laughs> mas perdeu, não é? Mas perdeu. Coitado do rapaz. Sabes lá como? Que a oh, minha torre ficou a 14. A minha torre ficou agora. a 14. E o resto foi o letra. Oh, oh, já estou a ver tudo. O que é que se vai passar aqui? Já estou a ver tudo. Já estás? Será que estás? Já estou a ver tudo. Será que estás? Esta... Meu caro. Ui! engola já, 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 já vai ver o que é que, que, que é sair, ó. Está a sair da casca. Ui. Ah, olha, olha, olha ele já a mamar ali em cima, ó. Pimba, pimba, dois! Cá puta! Olha ele já a mamar ali, ó. Já. Jesus, com de grama. Toma lá, toma lá a primeira! Ora bem, estou com pirotécnica. Peca, morcegos, guardas, domadora de carneiro, executor, barril de goblin e zap. Foda-se, isso não é um deck pesado. Qual? Eu acabei de dizer: pirotécnica, peca, morcegos, guardas, uh -huh. domadora de carneiro, executor, barril de goblin e zap. Barril... É, mais okay, ou mais, parece um 3 qualquer coisa. Parece-me. É? Parece Parece-me que sim. Agora vais ver se dá aqui o combo, agora é que vão ser elas. Agora é vou ser... Até, até vou ignorar tudo o que ela vai mandar. Podes mandar o que quiseres que eu ignoro. Ui. 3.8. Ah eu não sou a melhor, a, melhor, a, a melhor pessoa, garantidamente, para te falar sobre decks. Ah, vais ver aí agora o como. E vem ela só. Agora é que vai ser. Cuidado, é Prezi, que vai levar <laughs> com ela. Ui! Ah, já, já, não já. Já não vi isto há muito tempo. Ele já nem vai ver a cor das cartas. Ele já nem vai ver a cor das cartas. Olha, sai outro. Oh. e já vai, ó. Oh. E é torre. Olha, não segura, não segura, Vai mandar o que é quiser. É é é Ainda é é é é é é é é é mais o surcloro. É impossível. É barro. Eu de jogar contra um deck normal só chamar. Olha, se for para vir Se for para vir com um clone Eu deixo de jogar Eu deixo de jogar, é impossível 3-0, balta é. 3-0 Olha. Vejo de clone e espelho. Que que eu ganho a coma Eu não ganho assim Nem assim, nem de outra forma qualquer Output transcript: forma ganha agora. Ok, vou jogar com deck normal. Só eu vou. Vou com deck melhor. Pronto, agora eu vou com deck melhor. Porque não é cá com clones e melas. Ah. Não vai ser, não vai ser clone, mas vai ser bom também. Não vai ser clone, mas vai ser espelho. Já a ver. Sem dúvida, sem dúvida Odar, que eu concordo plenamente contigo. <laughs> Só estou de experiência. Isto está muito eu... bom. Eu nem sei é. o que é que eu vou usar. Já sai mais uma predicta para vocês perderem os pontinhos. Vamos embora vambora! Ah, é um é deck é rápido. Vou pôr assim, aqui assim. Já vai sair aqui o assim vai Nem vai ver a cor das cartas. Foda-se. <laughs> Já não bateste às uh, vezes suficientes no menino? É, tem de ser, assim é para ficar habituado. Oh, o menino galo. está nas palhas deitado, filho. Oh, olha o olha, olha desespero do Prezi já aqui a bater pesado. Oh, olha ele já de o Breakers com a oh. fúria, e o caralho. Oh! Ninguém... <laughs> Mas assim conseguiu, oh, caralho. É ter... Já bateram os dois. <laughs> Pá, tens, não, que... Dá, já? tens que dar coach ao Prezi, olha senão o gajo não um safa. Ninguém, ninguém, está para nascer. Está para nascer. Ninguém, ninguém. Ui, corredor e o caralho. e lá! Jesus! Ui! Que é isso? Um deck de 1.0! Não ah, é? Beleza. Mas quase. Dois ponto quê? 2? É 1.9. Um 1.9? Ponto, um ponto um uhum. Tu nem sabes? É. Ei! E já sou eu! já vamos! Merda! Já Eu vou deixar de jogar. Eu vou deixar de jogar. Ai, meu Deus! Deus. isto foi minha à mestra! Oh, Baltinho, isto está muito bom! 1.9! Um e o gajo consegue levar na peida assim, Agora o vacuano na torteira direito também ah, ah, ah. Ah, é. e ah Oh, ó, ó. Oh, ainda vai ser. Ah, não foi, não. Por acaso não foi. Não bates mais no menino, ao Dark. É um IC. Ó não, oh, tita, foda o tita, cara... foda-se. <laughs> o Neném ainda vai chorar para casa, foda-se. <laughs> Quem é que vai chorar para casa? Ela chora, chora. Agora, e eu, choro eu choro também. <laughs> conhece é essa ou f... Ah, Claro que conhece. Festas e arraiais é comigo. Ui! Essa, essa, essa música da minha terrinha! Ai, olha que! É impossível, Ei. é Ei. impossível. Jesus, olha uh, é eu... aqui. aqui. É que... <laughs> eu, eu só mandou umas flechas e diz: Olha, foda-se. Ah, bata, vocês estão bem Porra. a ver esta situação que está a acontecer. Vou pôr melas à toa, exatamente. <laughs> Vou pôr e melas ele... à toa e. e ele quase e que nem chega tu. à puta da toa. Só não vai levar 3 porque já só tem 26 segundos. Será que não leva três? Por acaso eu acho que não. Eu acho que não chega a tempo. 3 não me levo. Isso. Isso eu te garanto! Olha para ele! Oh, sim senhora! Ah, por acaso não foi 3, mas foi lá perto! Opá, mas 4x0 já chega, não? Ó, prédio! É, já acho, já tá acho que já está na horinha. Está calado que o outro eu faço 17 a 0 e tal. Tá é, não a foram fora. 17, foram pai 10 <laughs> Que exagero, fogo! Um pai ah, 10. <laughs> a 10 a foram, uh, tranquilamente, há 10 assim, eu levei. Mas também era no contra a Rooker, não é? Também temos que, que ter uh, essa noção. Ah. Okay, agora Aí, já sei, agora o que é homenagem da Nidia. Oh, ok, no meio de clone então, no meio de clone. Não, agora sou eu que eu quero só, arrebentar, não eu não quero arrebentar alguém. Futuro. O prezi, que eu prezi, quer jogar contra o Prezi? Eu jogo contra o Prezi, já contra o Prezi. Eu jogo contigo. Podes vir, uhum. não tens medo. 10-4 no Prezi, vamos ver se me vais dar 4 a mim. Ah, isso é que já não. Isso vai ah. ser difícil. Oh, é aí a faz que... pré aí, ó, oh Prezi. O não, quê? Não quer jogar contra mim? Ah, tá com dinho. Oh, Ai, tira. quer jogar contra não, não mim? Não, não. Anda. Eu faço, Anda. eu faço, eu faço tá a pré tá aí Já está aí, vambora. Eu, eu, eu gosto sempre de um bom Não. desafio, ambos. É, ó! Ah é? Verdadeiro doelo. duelo! Vem ver bem, bem, bem com um clone e coisa? Queres ver? É <laughs> Já sei qual é o deck sei. que ele é vai, acho eu. Já tens aqui a pé <laughs> oh, de que te mal, Foda-se a sério! Tudo a pôr as fichinhas. Será que os de a mim? O que é que aqui com um deck normal? E o Pés ali com a neira Deixa eu estar, que também temos que dar uh, alguma uh... É esperar. Sim, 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 oh, MK para. Oh, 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 olha o peça já a perder, mas, mas uma coisa qualquer já à frente. ele desespera se tudo. Oh, é logo, é, mete logo coisinhas assim que é para não ter que. Oh oh oh, ele já desesperou, ele oh, já desesperou tudo. Manda, manda tudo, cá está. Isso! Manda! ui que aquela a mega night quase que batia a lá bebé. não tem um elcheira chupa amor, Agora anda é coração cá. pois é, toma lá dá-lhe <laughs> tudo, tudo na ponte foda-se, embora olha só pimba, dá-lhe, bate no menino anda amor, dá-lhe com carinho, que é para não alijar muito já pronto. está pronto é, não achas taxas a chasticar com isso? E Já começou a coça, <laughs> eu, eu não queria. Eu juro-te que não queria fazer uma coisa dessas. Mas olha, ainda por cima, uma match aí, tá calma, foda-se. Também tens que relaxar um bocadinho. Né? Isso é assim, muito Obrigado, obrigado. Calma, são castanhas. Vai defender o mago. Castanhas consegue defender o mago. Não, não... Eu quero que ele bata também... Senão... Hum. E alguma... Ah, estou a ficar cansado... Olha isso... aí é paira... Como é que estou? que é que é saiu da cal Não sei... Será e... que foi o prezi? Foi o prezi? Perdemos o prezi da cal <laughs> Perdemos o prezi da cala... tô Caçador, vambora, porco já bruta, vamos já, já vais chorar, já, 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 acerta sem querer. O homem, ele já tá nervoso, Ai, e não é, é nada, com é, ele. olha, dá ali Umba, a colar, penso, toma não. lá no cozinho, vamos. E isto é torre para olha, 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 três coroas, olha, está a tirar três coroas que eu tenho agora. Caraca, isto é calma, calma, calma. É. Quando é oh, que eu vou bater? São as três? São as é três? Três. é claro. para as três? então deixa-me pensar bem como é que eu vou fazer isto. Faz assim. A as seguir vejo assim. Vou meter esta aqui. Esta vem para Olá. aqui. Eu sei toda. Vai, C3 croas. Atenção. Estou, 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 pronto. Agora estamos a ouvir. É assim. Não, Olha! Olha as oh, três croas! É para as, as três croas! E aí está! Aí está, meus queridos! Castanho! Dá sim! Qual é a tua desculpa? Bem. É. Que eu, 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 quando saí da, da calda eu fiquei desorientado e deixei de olhar para o jogo. Pois, Por pois, isso. compreendo perfeitamente. Castanho ganhou a partida Sim, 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 sim. Quem é pressão de castanho? Saiu 100%. No lucro. Ah, afim, também temos que ser, claro. uh... não é? Temos que ser honestos. Ah, ah, claro. Aqui é a porcentagem de vitória do. Nem sei o que é que eu vou usar a seguir Ora bem, um zero está do meu lado, certo? E já vamos começar a próxima pedra que tu maltenha. Deixa-me pensar o que é que eu vou jogar agora. O que é que acabou vou jogar agora? Ora bem, acho que agora vou disto. <coughs> Acho que sim. É disto. Vamos lá. Acho que vai dar certo, maltinha. Acho que vai dar certo. Por isso confiem. Confiem que pode dar certo isto. Isto eu acho que pode dar certo. E o já foi? temos predicts Já temos a famosa predicts Por isso que a malta estiver aqui, que não sei quem está. Deixa cá ver. Qual é que é a malta que está cá neste momento? Um espectador. Ninguém, ah. ninguém, eu não consigo ver as espetas atuais. Hum. não queria mais nada. Atenção, é só... olha lá, ver quem cunha aí, maldinha. Oh, o Anten an está a apostar em quem? No Castanho. Ele também é inteligente, não é? Temos que. Ah, esse, esse é daquele que eu estava a procurar um bocado. Era este? <laughs> Era. Era esse mesmo, ah, ok. Pensei que não era este, pensei que era outro qualquer. Quantas pessoas é que tem? Oi, opa Temos seis, então nove há bocado. Já, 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 já está mandando a ponta. Manda zap, ando bem. Oi, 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 muito bem puxado. Gostei, é apesar Olha aí, o com quem vim atrás de ti agora e cuidado, eu acho castanho que um não... clone. Acho que ainda não é agora ainda não está na altura dele Só fez isso também e Vamos lá ver se tem de ser ali uma coisa qualquer uh, Atenção Acho que ainda não E o não... Tudo. Ah, tu puseste no, no castanho Pá, foi um risco tenho de -te dizer Anthony <laughs> Ele já está a tremer bah, Eu estou um bocadinho Tenho que te dizer que estou a ficar um bocado nervoso Com esta situação toda Acabes. É uma situação e Complicada Está compliquei O Castanho é O que é que fizeste? É acho eu. Não vi Castanho <laughs> é para chegar a torre Mas é só para ser o esqueleto gigante do Castanho agora Ele em frente E que está ele ó Vai clone, e sai, e vai a torre, olha a torre do prez, a cantar, oh, oh, oh. já está a cantar, ah, pai, eu ficou viva. Mas é, isso é que é importante. Também digo-te uma coisinha, ai, joguei mal, joguei muito mal, eu joguei muito mal. Já está ficando nervoso, a castanha aproveita agora. ficando nervoso, estou ficando nervoso. Não vale a pena, não vale a pena oh. porque... Mandas a coisa, mandas a coisa a castanha agora. Mandas a coisa. Isso, mandas agora a coisa. mandas a coisa, não é tudo, castanho? é tudo isso aí, mano. Mandas a coisa, castanha. É, Tens medo desse gajo, isso mesmo. Isso, olha parece que já levaste as cruzes, outra vez com grado deixou as obras deixou porque eu cheguei mal porque se eu estou mal não tem eu, já te meti, já. eu fiz, fiz malas que... contas não, eu as as contas, não. As contas eu não. já, eu já eu se já troquei tudo quando ah, vi que aquele está... cemitério não era para jogar o cemitério sozinho né eu estava bem para ele está bocado ó caçudo ó já está já vou no, no limbo sem pensar, e vamos para aqui próximo. Bem, no que é que eu vou fazer A minha vida? O que é que eu vou fazer à minha vida? Eu acho que vou optar por isto. Já está em Exatamente. e e E vamos Já que estamos. vamos. Vão olha, todos o caralho, seus leitores. Este não, deck não. vai ser especialmente é. realizado para. Olha, olha para esta jogada, olha para esta jogada. Toca, toca poucas está em Metam aí com força e atenção precisa muito no preso. O preso já está a sentir uma ligeira pressão. Já está a sentir a pressão. Quem é que está a sentindo? O preso da já está, já está lá com um ponto em cima. É isto? <laughs> e já sai. Ainda não é assim. Eu acho que estou a fazer mal a rotação. Oi, calma, o ataque do deck. Agora que eu fui reparar. Da... Eu acho que estou a fazer. Eu não, acho não. Tô... Eu manda tudo, acho tudo em cima. Manda tudo, a a cima aquela... ah, ah. manda tudo em cima. Manda Manda tudo em ah. cima. Manda. Olha o Lutano. E... aí. É a jogada. Pá. Foi a melhor jogada que já fizeste. Ah, oh, ele vem com o Counter, o, o prémio, mesma, mesma coisa. Não, opa, olha, então faz parte. Também temos que lhe dar a oportunidade de ganhar algum jogo, não é? Claro, claro. É assim, olha, o oh, Castanho tu faz assim. Tu esperas que o isso que está num lado, depois mandas tudo o outro, mas tipo, tudo o que tu possas imaginar. Tem muito critério, sem precisar, sem precisar de rodar. Eu nunca tenho ele é impressionante. Sim. <laughs> <laughs> O Brasil nunca joga bem, mas ele está certo tá a ganhar. Tá, tá. E bem. Se eu não estivesse a ganhar com o meu deck. <laughs> Ai, este é o teu main! Olha o medo, olha o medo, você bem que o meio e tudo. Ah, claro, então, ainda não tinha jogado hoje. Isso já está a sentar. Tudo. Calma, calma. Mete mais. É. Mete mais, Mete mais. Agora, agora, exatamente, exatamente, castanho. E se manda é tudo que posso imaginar. Manda tudo. Tudo. É Tens de mandar mais, mais coisas, coisa acumular mais. Acumular. Mais. Ih, caralho. Ele tem Tudo. MK Fist oh, Isto assim vai ser difícil. É, e este, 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 este vai ser complicado. Mas também uma coisa te garante, Não leve três torres. Mas <laughs> agora, O, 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 o prédio tem de ter o deck principal, malta. Isto, isto, é, isto, é, isto é que é grave. Isto é, isto é claro sinal de medo. Ai ai, é, ai, isso, é. sim, sim. ai, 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 ai. de medo. Olha, oh. Oh, oh, e a olha eu aqui chegando. Se tiver certa, dois. não levas três torres. Pá, deixei. Vacilei, vacilei aqui porque pronto, fui com o deck aleatório e pronto. Claro, a malta claro, que apostou no Prezi, até que desculpas. acertou. Tem malta que acertou desculpas, no Prezi, desculpas. até acertou. Desculpas. Ok, ok. A malta da coisa é Agora, agora deixaste-me um bocado chateado, tenho-te que dizer. Ah, oh, tudinho! Castanho hum. a dar esperança ao hum. filho. Agora, por acaso, agora deixaste-me um bocadinho chateado com esta situação toda. Foi? Foi. Foi mesmo? Bastante. Juras? Juro. E já tenho aqui outra para malta. Toca cá apostar. A que a vem agora? agora vem com bola, se coisa que querem ver. Agora Ai, Agora chateaste-me. É. Agora com Goblins e merdas. Querem ver? Agora deixaste-me bastante chateado. Tenho-te dizer tenho... que. Oh, já um sei. O Gastão já sei com o que é que ele veio, já sei. E ele agora chateou-me. E vamos lá ver o que é que sai aqui. Deixa-me cá ver, deixa-me cá ver. Ok. Uhum. Ah, já vai sair daqui Eu já Eu sei aí. o que é que vem daí Eu já sei O que é que vem daí Já vai. Ah. ah preso, já vais Já vais já vais ah, Com calma Isto é Este deck este, este, este tem que ser jogado Com amor e carinho Não pode Posso. ser assim à bruta Só uma aposta 10 e foi para ti, Castanha Foi, aí é isso mesmo vocês, vocês Vão ganhar Castanha é esta aqui vocês não apostem porque o castanho vai perder. E, uma e muito bem, com o relâmpago para a parte do castanho, resolver a situação sem espinhas. É o que eu digo: este deck é tem que ser jogado com amor e carinho, que não pode ser. Tem que ler um amparo. Atenção, que já sei, a próxima jogada do castanho. Não, quem vinha ganha 2€. Vai ser Golem First Golem atrás da pedonte Exato Exatamente Ora bem O que é que eu vou jogar a seguir? Acho, acho que é que eu subi ao castanho sem, sem ter coletor Acho que é, que é que eu subi para os Para a maior campeão Quando eu não tinha formato de, das ligas Oh filho uh, É preciso até skill, coisa que eu não tenho Sempre tive bombardeiro Também, bombardeiro e etc Atenção que esta vai ter jogado ali um tornado... Não. Não tem tornado. Ah, ah pois eu não usava us, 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 tornado. Pô, Pronto, sim senhor, porque agora vem aí... Até o mega cérebro usava, Jesus. Até o mega cérebro usava. E vai ser daqui um relâmpago para mais 25. Ou oh, não? Atenção, que isto pode ser agora perigoso. Tenho a dica para o Prezi e a dica do Antri vai ser para não jogar mais Prezi e as flechas. Qual é a dica do Antri? Podes mandar ao animal. Ou o que é, que é que ele está a fazer? o jogo, exatamente. Sim, sim, é o que eu estava a pensar fazer a seguir. Atenção que a torre do castanho agora está por isso que Ui, que ele não. Ai, ai ai que ele fez é Joguei mal o sítio da posição. Ai, e... desculpas. Olha as desculpas dele, joguei mal. Malta, joguei mal o sítio está... da posição. E achou que está intenso, malta dois, dois. Não, pá, por acaso joguei mal, carreguei no sítio errado. Sim, sim, sim. É. Sim, sim, sim. Eu também há bocado também tinha jogado mal. Pá, pá, pá. como Nunca. É. Sei castanho, já sei a última predicção. Deixa-me ver. Está Deixa <laughs> aqui que a reca menos os castanhos. Vamos à linha negra. É a verdadeira batalha com os que ele. Vamos, depois vamos, depois vamos. O que é que acabou Pronto, estou a pôr, tratam estão aqui a pôr pontos no prézio. Tem de ser mais, está pouco ponto no prézio. Tem de ser para em mil pontos no prézio. Além que eu se tomei coragem, metem mil pontos no prézio. E olha lá, ver se aquela parte de castanho. E acho que castanho vai ver como ainda outra vez será. Ele lá vai ser mesmo o main. Isto para mim podia já me na ponte, como diz o outro. Diz que os pedidos são dados. Exatamente! E sai para a mesa 25 e o Prezi não vai conseguir segurar. Com o relâmpago o Prezi vai se todo virado. O Prezi vai ser todo virado. Não, acabou de precisar defender aqui não posso gastar o. E vem defender, parte castanho parece que não dá como é que mas atenção que vai matar o mago. E bem Atenção que vai começar a passar, matou os goblins <laughs> o Castanho, nesse é que é sempre para mandar a mesma coisa que tu fizeste no início, sempre a mesma coisa, Sim. Ou, é, mais ou menos aqui não tem muita ciência É ó, sempre assim oh. ó. Ela pode falar o que quiser, mas vai chegar a um certo ponto que coisa. É, ignora ignoras, é isso, faz um pima na ponta. Tu de defendes muito, tens de ignorar mais um bocadinho. Porque se o defendes, ele tem depois de para a defesa. Ele lá, ele lá, que não sei se lixir para a defesa vai ter para isto. <laughs> olha lá olha a torre, olha já a conectou, já não há muito que se possa fazer. Já está na posição certa. Vamos ver se mata este. Ai. Não vai matar muito, possivelmente, mas. Nunca sabe. E atenção. O castanho já leva a torre com a lâmpada, parece que não. Pimba! Matou! Olha! Matou a coisa, já foi! Uh. Olha o 3x2 para o castanho OH MY tô. GOD Sim, agora é sempre assim, exatamente, olha, ignora-se aquilo lá ah, é e pimba que vira Isso mesmo Isso mesmo Olha, nem precisas fazer mais nada castanho, exatamente isso mesmo meu caro Já saiu ali o relâmpago para a mesa 25 E o que parece já foi ó. Ah, cara. <laughs> não sei vou, fazer, vou fazer melhor Eu quero brincar mais um bocadinho Eu Aí acho que assim não vai, não vai chegar E então eu vou Vou-lhe meter lá Para, para a principal Eu quero para a principal Por isso vou-lhe espetar Que é para ele para a próxima não brincar <laughs> Que eu quero dar com 3 assim à é bruta. Assim é, lá, todo lá dentro. É, todo lá dentro. É disso, papô, mil, mil, mil coisas, vocês não se acreditaram? Vocês não se acreditaram. Uh, tá bom, ó Prezi? Chega ou <laughs> queres tentar mais alguma coisa? <laughs> tentar mais alguma coisa? O <laughs> <laughs> que é que queres tentar? Já te ganhei o 3 2 ok, oh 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 cá está, ó Prezi, isso é que é certo! Está oh, tá exatamente como está na live, 3 oh, 2 Olha. Talvez a quantidade de vezes que eu já ganhei Assim, Oh, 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 oh. As ah, que eu vejo é que tu perdes, por isso, pá, não sei qual é que é a coincidência aqui. Pois, se calhar és tu que estás-me a dar azar. É, é Ainda por é, cima, agora não, dizes é. que a culpa é do rapaz. Ah, bem. É, ele eu eu chama-lhe eu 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 não sabia. <risos> ah, <risos> eu chamo olha, assim. eu vou-te dar uma última hipótese para tu empatares comigo. Tá bem? Ah, mas qual hipótese? E, e eu... já sai mais uma predict. -se. Olha, eu... É a última e vou-me embora. Depois desta. Se empatar, fica empatado? Fica empatado. Se empatar, fica empatado. Olha, e digo-te uma coisa. Não vou com o meu deck principal e vou com um deck que nunca joguei na vida. Oh. É lá. É hum. só isto que eu tenho-te a dizer. Sim, sim, mas não digo. Nunca joguei com ele. E eu nem sei como é que com esta merda se joga. Mas... E eu vou deixar ao critério de quem joga com isto recorrentemente. Ui. E já sai, predicto. Assim. ó oh, agora faz a linha. Agora. Faz a linha no castanho, se quiseres. E já sai o Barluno, na ponta. O Presidente não teve outra coisa para fazer e fica o main dele. Ui, parte do castanho ele está a usar um minus control. Oh. Isso, mete. Na é tua coisinha. Ah, esse é o meu deck que eu É o Fê do Destroyer. Parece -me o é, meu deck. Parece -me o meu deck. Esse é o meu deck, é hora. <laughs> Agora que tu fez aqui, as cartas, o baú. Pá, eu, é o eu, eu disse logo que deixava isso ao teu critério. a ver. Esse deck é muito bom. Oi, e tu com o. Com aquela merda do, do, do coice porquê? Qual? Como o morteiro? O morteiro. foda -se. Morteiro? Ah, os canhões? Sim, sim. Canhões, sim. Ah, é para os canhões porque imagina um boi dar dano. É, é bom para acender isso, por exemplo. Oh, olha que mel para acender esse esse balão. Oh. Melzinho. Hum. É o melzinho. Tá bem. Pumba. Esse é um jogo de paciência, Castanho. É um jogo de paciência. E já sai mais é para a Z25? Não. E já sai. O que é certo é que se o Castanho manda uma ability, isto vai virar do avesso. Mas não mandou. E atenção, é, o Castanho. Do... Oh, estás a ver que já desta volta? Ou? Tá bom, tá bom, já tá bom. No início também nos pratos de lambarlune. Isso tá bom. Tá bom, sim senhora. Ah. Olha o cabalha para a tua. Olha, olha o essa já, ó. Oh, Vem. O Mineirinho que cabalha a tua. É o Mega Knight, vai, vai, faz. Vai. Oh. O Imbra para ir para o Faro. Foda-se. Agora a Atenção. culpa é do Miner. Até só que vem um combo pesado agora. Porto parte Bem, eu sei que sim. Deixa eu ver. E, pô, excelente defesa. Porto de Castanho. Oh, Castanho, sim, sim, fizeste também uma defesa do Coráigo. Fogo! Eu... caraca Que anda é defesa! Sim, senhor Gosto também. É Gosto da! Ih, carágo! Gosto é do teu deck. Por acaso, não, não. olha, e nem é aquela de 63 que eu vou botar abaixo. Tenho-te a avisar que nem, vai... nem vou usar aquela. Ah? Olha, olha, essa é da Alvineirinha. Quase, quase, já teve mais não, longe Espera, espera, essa que é só que esta aqui agora. Ficou uma tarde. Relaxa. Se eu vir as coisas mal paradas, também uh, meto tronco. Olha, olha, estás a ver? Vocês viram bem isto? Viram? Hã? Sim, sim. Ali no castanho era, era a vitória, malta. Quem pensou isso? E eu avisei que nunca, tinhas... nunca joguei com isto. Ah, oh, fogo. Eu nunca é? joguei Eu com isto. Filho. Vocês viram vezes. bem este jogo? Eu até vou meter isto no TikTok. <laughs> vou gravar este jogo. Ah, mas mas pegasse é assim uma defesa do caralho, fogo. Viram, viram 4, esta 4, gameplay? Ah, mas... Estou a treinar. Não, não. Já no, nunca joguei com esta merda. Mas só com as coisas. Até vou fazer esta merda Later com esta merda. Tem que... Vai dar. Tem que aumentar aqui os recrutas para 12, pelo menos. É um bom deck, sim senhor. Bem, eu também não está muito fraco. Tenho o, tron o Cavaleiro a 13, tens lá a 14, o Pequeno Príncipe a 12, o Miner a 13, o Tronco a 12, Bonino a 13, Espírito Gelo a 12 e os, os guardas a 12. Pá. Ah, está aqui onde é é um deck. Que... Ah, passei assim no início. Sim. É verdade, é um bocado por aí. É. Mas pronto, deu para vocês se divertirem um bocadinho. Eu a derreter aqui o Prezi. Maltinha, oh. ah, vou-me despedir de vocês, que já é tarde. Diz? Deixa-me dizer o Castanho. deixa que o Prezi já está a dar na cabeça. O Barrata está a dar na cabeça já. Já não é? Estás é a dizer Leder? não estás a rezar contigo? Ah, é. é uh, para mim é Leder. Prontos. É leader, é, é leader, é o que for. Não jogo esta merda, por isso posso-lhe chamar o que eu quiser. <laughs> não é? eu por isso até lhe podia chamar de unicórnio, se me apetecesse. <laughs> podia ser, olha, um unicórnio. Às vezes parece, não é? Que aquele é, é tão é. fodido. Só que o corno cresce é a que me que mais. Foda-se. <laughs> não, mas gostei, gostei deste deck para derreter o. O prédio... Olá. Mas é, espere aí... É e ele usou o deck principal dele? Usou... <laughs> e ainda <não> por, <laughs> <cima? Fora -se. risos> por cima... Fora-se... E ainda por Olha... Eu a dizer que, não, que ia com deck que nunca tinha jogado... E o porco... Para tentar ir com o empate para casa... Pimba... É espeta com o principal dele... Já viste? Ele levou na peida... E não foi aquela que deixei a 63... E eu fui dar a volta ao outro lado e dar na peida ao menino. Agora imagina. Pois é. Pois é. é que eu, eu ali um predicto que eu fiquei espantado Pois é. É pena esta merda, não dá para fazer o replay desta merda. para não? Dá. Até oh, gravar. Só fazes clipe. Pois, tenho que fazer clipe nisto. Tenho que fazer Faz clipe clip, porque isto foi um jogo bastante interessante. E pronto. Sim. Meus queridos. Sim. Muito obrigada pela vossa companhia. Foi muito divertido. Espero que tenham gostado. E divertido também. Eu não sei se o Paiva vai fazer live amanhã. Se calhar o Barra deve ter. A saber disso melhor. Do que eu. Porque ainda não falei com ele. Por isso. Não percam os próximos episódios. Porque isto vai ser bastante. Interessante. As próximas fases, malta. Sem dúvida, ser agora também em grandes jogos, também na, na próxima fase. E são eles, só para também dar a conhecer à malta. Deixa só ver aqui como é, que, como é que eles são. Aqui assim, resultados. Ah, Os próximos jogos vão ser também Fishway contra André Tomás e Felipe T contra João Carvalho, cá no canal Castanho. Exatamente. De Paira, outros. Esse também anuncia. Que no meu caso só será realizado para a semana. Esses jogos que estão a faltar. Por isso. Não percam os próximos episódios. que as próximas lives. Possivelmente serão no canal do Paiva. Que ele deve fazer stream primeiro que eu. Isso mas são eu, umas ótimas lives. Mas eu também vou dar notícias. No, no Discord da comunidade. Por isso já sabem. O local habitual da malta. Por isso, beijinhos e abraços. E até, até próxima. a próxima live do Castanho Clash. Yeah, tá feito? Está feito? já está. Como pessoa tem que ir dormir? É dia de trabalho. Pois eu também tenho voz ah. amanhã de manhã. <laughs> <laughs> E, e, bem, quando o frio calhar a quinta devia ser ponto é assim. para toda a gente se calhar antes de ir um mês se calhar Ah, pois é o castanho tinha, tinha de fazer uma cena do brolo que eu fiz uma, eu fiz uma jogada no no futebol que nem, nem eu sei como é que eu fiz aquela coisa tipo ele tá aquele estava aberto o Carac no remate e eu com o Edgar fiz tipo um salto para tentar fazer o remate e acertei em cheio que, é que foi toda a defesa que eu fiz e depois é partida ainda consegui marcar o gol um contra... Foi uma defesa e contra-ataque. Então ter falar do Brown.